dele. Pera! Aí, Matheus! Chega, chega! Calma, calma! Quebra! Boa! Vai pedindo, Matheus! Vai pedindo! Like you tryna make your ass fall off. Hella thick, I wanna smash your mind out. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. You already know me, it's a G-A-G. Slow down. Play a whole late night, DJ A-Man, room full of popper. Tell him, give me topper. Bitty, bitty, rock, now I want to hit the cover. I'm S-A-G-E, who would like to know? B-5-4-5, March, me. I've been wishing diamonds in the flame. I cut my teeth on a wedding ring. Acredita! And I'm not proud of my dress. In this one uptown, no place go in. Não tem segredo, não. Não tem segredo. Escuta o que eu tô falando. Põe o pendrive aí. Colocou o pendrive. Já reconheceu? É dele, Rocio. Deixa aí, deixa aparecer. Deixa conectado. Tá do lado de fora ali? Tá do lado de fora. Não, vai esperar aparecer vivo 3G, tem uma peça de 3G que ela pode estar conectada. É só esperar a pessoa conectar lá. Em cima tem um negócio lá, conectar, desconectar e uma setinha do lado automático. Tem? Lá vai ter? Põe no automático. Do lado desse automático, aí tá escrito conectar. Agora é só esperar abrir. É, doidão! É só pra nós, seu roubado! E aí? Tem que esperar aparecer. Abrir, como é que tá lá o sinal? Do lado, sinal do... Como se fosse... Tá com o sinal de chute cheio? Lá em lado em cima, bem no comecinho lá. Que diz,
sabe o que é um sinal? Que nem um celular, que tem aqueles pontinhos lá. Mike. Mas então, agora eu não sei, pra que eu fui colocar essa porra de computador de 15 anos de hoje? Eu já tava tudo funcionando. Ah, tá bom, tchau. Vai tirando!
Step out, show me what you all about. Fingers in your mouth, open up your blouse. Pull your G-string, dance out. Ow. Yeah.
see you come in the middle of the bass drum. Looking for your girl.